Uma tragédia na tarde de hoje na BR-230, próximo à cidade de Juarez Távora. Uma caminhonete perdeu o controle e saiu da pista. Pessoas que estavam passando pelo local pararam no canteiro para ajudar a vítima. Um carro vermelho que vinha em seguida também perdeu o controle e acabou atropelando e matando três pessoas que estavam ajudando o motorista do primeiro acidente. Mais detalhes você confere agora na reportagem de Rafael Gonçalves. Acompanhe. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, o motorista desta caminhonete seguia na pista principal quando perdeu o controle da direção e capotou o veículo. Pessoas que passavam pelo local viram o acidente e decidiram estacionar no canteiro para prestar socorro à vítima. Foi neste momento que a tragédia aconteceu. Uma mulher que conduzia este carro vermelho também perdeu o controle da direção, atropelou e matou os três homens que estavam na beira da estrada. Infelizmente, esses três pedestres eles vieram a óbito aqui no local, certo? Nós tivemos aqui a nossa ambulância de resgate, juntamente com o SAMU aqui do Ingá, que infelizmente constatou esses três óbitos. O acidente aconteceu por volta de 1 hora da tarde de hoje, na altura do quilômetro 106 da BR-230, próximo à entrada do município de Juarez Távora. No momento, chovia na região e a pista molhada pode ter provocado a derrapagem dos veículos. As marcas da frenagem no chão dão uma ideia da distância em que as vítimas foram atingidas e arrastadas. A condutora do veículo foi socorrida pelo SAMU e trazida para o Hospital de Emergência e Trauma de Campina Grande. A PRF segue apurando e investigando as causas do acidente. Olha, sobre esse trágico acidente, eu vou agora falar ao vivo com o repórter Rafael Gonçalves. Ele atualiza o estado de saúde da mulher que foi encaminhada para o trauma de Campina Grande. Meu querido Rafael, boa noite para você. Qual o estado atual dessa vítima? Ô, Gilmar, muito boa noite a você, a quem nos acompanha aqui no Cidade Alerta Paraíba. Essa mulher tem 34 anos, a condutora do veículo, identificada como Analice Quintães de Araújo. Ela estava na condução desse veículo vermelho, que terminou atropelando e matando essas três pessoas nessa tarde de hoje. De acordo com informações do Hospital de Trauma, a mulher deu entrada na unidade hospitalar às 3 horas e 17 minutos, passou por exames, foi levada para uma reavaliação médica e agora há pouco ela recebeu alta hospitalar. O trauma, nesse momento, é apenas psicológico diante do que ela viveu nessa tarde de hoje, infelizmente causando esse acidente. Em relação à identificação das vítimas, o IML ainda está fazendo levantamento no local do acidente. Os corpos deverão ser trazidos aqui para a unidade do NUMOL, em Campina Grande, para serem periciados e, a partir daí, a ser feita, no caso, a identificação e, claro, a entrega, né, desses corpos, o reconhecimento por parte de familiares. Ainda não se sabe de onde são essas vítimas do acidente, nem como elas, no caso de onde elas são, né, nem a idade. O que se sabe, como a gente viu na matéria, é que foram três homens vítimas desse atropelamento. Em relação, Gilmar, ao motorista da caminhonete, né, do primeiro acidente, no caso do capotamento, do tombamento que houve, ele está bem, está consciente e orientado. Hoje à tarde ele estava muito nervoso lá no local, foi colocado em um carro, recebeu atendimento médico imediato, mas não precisou ser levado para o hospital. Agora a investigação segue a cargo da Polícia Rodoviária Federal para apurar as consequências e também como esse acidente aconteceu, mas o que se acredita nesse momento é que, devido à derrapagem, né, no caso a pista molhada, a derrapagem dos dois veículos e de outros na região está bem tensa, então por isso também aqui o apelo pelo cuidado redobrado, a atenção cada vez mais especial em questão de direção e chuva, porque
Infelizmente, episódios como esse não são raros, em casos onde o carro, né, aquaplana, ou seja, derrapa na pista e termina provocando acidentes. Nesse período chuvoso, a atenção redobrada é cada vez mais essencial, porque, infelizmente, o que pode ter provocado esse acidente hoje, tanto o primeiro, no caso, o tombamento do veículo da caminhonete, bem como o atropelamento dessas três pessoas após a mulher perder o controle, foi a partir dessa possibilidade dos carros terem derrapado na pista. Eu volto com você, Gilmar, daqui a pouco. A gente retorna aqui da cidade Rainha da Borborema com mais informações. Obrigado, Rafael, pelas informações. Mas, gente, olha, no trânsito, todo cuidado é pouco, né? Principalmente em vias de trânsito rápido, como são as nossas PBs e BRs. Principalmente, né, estando chovendo, porque o piso, o asfalto fica um verdadeiro sabão. Então, velocidade reduzida, cuidado redobrado para que você não faça parte aí dessas tristes estatísticas que tantas vidas aí têm levado no nosso violento trânsito aqui brasileiro.